Oi, gente. Eu aqui pra gravar mais um vídeo, né? Depois de muito tempo. Mas, né? Vamos começar. Meu canal não acabou, gente. Né? Eu vou continuar ainda. Então, a Cargo já tá com roupas aqui. Porque todas elas tiveram que ser esfregadas. Aí, agora eu vou colocar na LT06, que as delas não precisam. Então, gente, eu esqueci de subir o tripé aqui. O meu tripé tá ficando cada vez pior. Ele agora tem um suporte aqui que ele não quer mais travar, acontecer alguma coisa não, aqui com esse tripé. E tem nem 2 anos, vai fazer 2 anos que eu tenho esse tripé aqui. Nossa, o tempo passa rápido demais. Há pouco tempo comecei o canal, mas deixa eu tentar deixar aqui um ângulo bom. Esse tripé é dose, né, mas é o que eu tenho, então. Mas ele é ótimo, pelo menos. Ele faz a função dele. Vou fazer um negócio aqui, gente. Sim, tá bom. Gente, não vai ficar perfeito. Mas, ó, ficou bom o ângulo. Então, vamos começar a carregar aqui. Também, gente, tem muito tempo agora que eu não tô mexendo. Eu não mexo no iMovie. Tem muito tempo, gente. Esse vídeo deve demorar um pouco pra ser enviado. Então, terminei aqui. Agora, gente, o que aconteceu com a capa? Deixa eu contar. Né, ó. Isso aqui, como eu já esperava que acontecesse, né, de tanto ficar acionando com o prendedor, o sensor, ele afundou aqui, né, só por conta mesmo. Ele afundou muito. Eu já sabia que isso ia acontecer, tanto é que a cabo da minha avó já afundou tem muito tempo. Aí meu avô colocou Durepox aqui e deu certo. Agora a cabo, ela só funciona assim. Mas tudo bem. Eu vou começar a abastecer ela. Aqui, gente, tem roupa mais delicada. Então eu não vou poder lavar no turbo. Aí ele não é uma coisa. Já tá até aqui. Ele não é ruim, o normal dela. Ele não é muito bom pra lavar roupa do dia a dia, mas ele não é péssimo. Ele não é isso. Todo mundo fala aqui que fica exagerando na opinião das máquinas, né? Mas tá bom. Agora eu só tenho o Ariel Expert aqui pra usar, então vou usar ele. Meu Ariel cola higiênica acabou. Eu acho é difícil de achar ele por aqui. Então, mas depois eu vou colocar aqui, como é roupa delicada, eu vou usar eu não vou usar sabão pra roupa de bebê nem nada. Quer dizer, amaciante. Eu vou usar o Downy Água Fresca, que eu acho ele é bem suave e eu gosto. Esse é o máximo de zoom que meu celular dá. Ele é mais suave do que o Downy Sensitive. Ele tá acabando, eu vou ter que comprar mais. Deixa eu tentar mostrar pra vocês aqui. Vou colocar mais ou menos isso aqui, ó.
Eu coloco agora um pouco mais do que o indicado. Eu acho que eu vou precisar de adicionar até mais, dependendo. Eu acho esse amaciante muito cheiroso. E eu também vou usar ele na LT06. Eu não tava pensando qual que eu vou usar na LT06, eu vou usar ele mesmo. Ah não, aqui eu acho que eu vou usar o Dani Paixão, que ele tem praticamente o mesmo cheiro do Água Fresca. O cheiro é muito parecido, só que o Paixão, ele é um pouco mais forte. Aí eu vou usar ele aqui, que tem muito tempo que eu não uso. Deixa eu ajeitar aqui. Pronto. Mano, a gente não mostrei dosando aqui, ó. Vou colocar até menos, que esse aqui é mais forte do que o outro. Mas o cheiro é praticamente o mesmo. Quem gosta de um amaciante mais suave, compra o Água Fresca. Quem gosta mais forte, compra esse aqui, o Paixão. Né? Ou compra os dois, você que sabe. Na verdade é bem mais forte o Paixão, não sei. Eu não sei definir direito assim, mas Depois eu vou colocar o sabão. Então. Aqui, gente, eu vou selecionar o nível baixo. 8. Aqui. Esse que é o nível baixo, né? Eu coloquei no alto. E jeans branco encardido. Começou a encher aí. E aqui, gente, quando eu lavo no normal, eu gosto de colocar mais água do que o necessário. Aqui eu ia fazer se eu usasse o turbo, eu ia fazer um reajuste entre os níveis médio e alto. Mas aqui eu vou colocar no alto, que no normal eu gosto de lavar boiando, né? De uma forma boiando. Né? Vocês já entenderam que as roupas se movimentam melhor e desgasta menos os tecidos, né? Que as roupas vão encostar menos nas calças. Mas lava bem sim, gente. Essa máquina é ótima. Eu não fico com essa... Eu fiquei falando que ela era ruim, mas é mentira, gente. É opinião exagerada, né? Daqui a pouco vocês não vão nem confiar no que eu falo, mas tudo bem. Aqui já tá na super econômica. Eu já ia querer mudar. Aqui, infelizmente, eu não posso mexer com esse estragado. Aqui vai ser o normal. E aqui vai ser o alto. Vamos ligar. Prestem atenção, gente, que ela não vai funcionar, né? Porque aconteceu aquilo que eu falei. Ela tá fechada, tá ligada na tomada. Eu sei que eu não tô mostrando direito, mas ó, eu vou colocar aqui. Agora ela começar a encher. Gente, eu não fico sem essa máquina, mas é de jeito nenhum. A LT06 eu fico sem, mas a cargo eu não fico. Gente, isso daqui ela vai ficar comigo até ela simplesmente não aguentar mais. Quando ela não aguentar mais, eu vou ter que comprar uma usada, porque essa máquina é boa demais. Se não for placa CPM, mas tá bom. Eu vou quando elas estiverem cheias. Então, gente, aqui a LT06 já começou. Espera aí, gente, que eu vou parar ela pra não perder
Ui, entrou dentro da massinha. Pera aí. Aqui tem água. Um pouco de água, né? Eu vou diluir essa água. Eu vou colocar um pouco de sabão aqui. Eu não sei nem o que eu tô... Não sei nem o que eu inventei de fazer em cima da máquina de lavar, que é perigoso que às vezes... Aí vocês vão entender, mas tá. Aqui, gente, eu vou colocar até a marcação 2 de Ariel. Não, 1. Na verdade foi mais que a marcação 1, mas tudo bem. Tudo bem. Ah, não, se esse negócio cair, meu Deus do céu. Então eu vou colocar aqui. Agora eu tô tendo que fazer isso, que eu percebi que algumas roupas estão manchando. Eu vou mexer um pouco. Só um pouco mesmo, eu acho que eu coloquei até água demais. Porque algumas, esse sabão já manchou roupa. O Ariel Expert, né? Nada é perfeito. Então, eu vou colocar aqui. Pera aí, gente. Daqui a pouco vocês vão me processar porque o vídeo tá ruim. Mentira, tá? Tem um vídeo, não um vídeo. Então, eu vou colocar aqui. A carga eu vou fazer a mesma coisa. Tô doido pra ter uma lavanderia nova, gente, uma casa nova. Deixa esse eixinho escorrer. É, parece que tá pouco sabão. Mas tá lavando bem. Acho que é até no extra baixo que vai lavar, não sei. A carne tá praticamente no nível médio. Deixa eu colocar um pouco mais aqui. Na casa, gente, eu já vou colocar o sabão também. Vou mostrar aqui pra vocês. Na verdade, eu vou mostrar ele até 06 batendo e eu fazendo esse procedimento. Só que na casa eu vou colocar uma tampa. Gente, eu não sei, me desculpe se ficarem ruim, se a filmagem ficar ruim, porque eu tenho que ficar prestando atenção. Eu vou colocar até o 3.
foi um pouco mais. Então aqui é a espuma que eu já tinha dosado, né, tá bom? Vou deixar um pouco menos que isso aqui. Já vou deixar isso aqui, ó. Eu vou colocar na casa agora. Já já ela vai começar a editar. Ui, que susto. Vou pegar lá a tampa. Ó, vamos ver a casa que dá início. Ó. Vocês vão ficar com raiva. Deixa eu fazer uma coisa aqui. Vou colocar no fogo só um tempo pra as roupas afundarem mais rápido. Ela é ótima com esse editador de 4K, gente. Parece que ela faz um rollover lento assim, mas não faz não. É que assim é no início. Gente, o nível up ficou justo. Eu não sei se vai ser uma lavagem boa não. Não vai ter muita movimentação, né? E aí, ó, tem muita roupa no saco, vocês estão vendo? Então não é bom usar o tubo, mas vocês viram, gente, como essa máquina é uma máquina forte, bem forte? Esse agitador, ele fica bom e ela não faz um rollover lento. Eu vou colocar mais água. Vou tirar o tubo. Vou colocar mais água. Até o nível baixo essa agitação é bem boa até. Aí o T06 entrou de novo. Agora eu acho que dá. Vai ficar meio cansativo de ver, eu sei. Normalmente eu vejo essa máquina fazendo o show dela. Eu não vou afundar porque senão vocês vão achar que eu tô maltratando a máquina. Eu vou afundar um pouco aqui que vai demorar pra descer. Pera aí. No tubo ia fazer muito mais rollover. Peraí, gente, deixa eu colocar um pouco mais de água aqui. Ó, a LT06 voltou. Vamos dançar um pouco com ela, porque a gata tá bem sem gracinha, né?
Aí dá vontade, tá uma vontade enorme de fazer isso aqui, ó. Olha como ela vai afundar isso daí rápido. Tá no tubo agora. Mas é que eu não tenho medo de estragar o tecido nessa agitação, porque a agitação dela é muito forte. Deixa eu colocar o resto desse sabão aqui. Se eu não fizer isso aqui, vai manchar. O ruim é que esse saco aqui, gente, se não afundar, não é por causa da máquina não. É que ele não afunda mesmo. Você pode colocar em qualquer máquina que esse saco não vai afundar. Isso aqui é só pra lavagem à mão mesmo. A lavagem só com água. Aí ele atrapalha o rollover. Gente, isso daqui não vai movimentar de jeito nenhum, tá? Isso daqui é por causa que tem esse negócio de plástico. Vamos olhar aí, Zezé, se a lavagem dela tá mais legal. Eu não gosto muito daquele saco que tá na casa, né? Que é como se ele tivesse, como se a roupa aqui estivesse de molho o tempo todo. Como se fosse aquela lavagem super delicada da Panasonic. Porque a roupa ela fica afundada na água e fica lá parada só. E ele ainda atrapalha a movimentação das outras roupas. Isso daí é bom pra roupa muito delicada. Tem muita água aí. Estamos todas de molho, então quando você deixar.
Só vai editar 1 minuto, então. Ele vai fazer volume. Eu não quero julgar esse saco, viu, gente? Falar mal porque não é assim de boca pra fora que eu estou falando. Ele é bom para as peças delicadas, só não afunda. Aí fica assim, né? Só fica desse jeito aí. Esses aqui que são melhores, né? Que eles movimentam a roupa. Então a gente pediu um pouco da filmagem do pessoal no banheiro, na verdade da filmagem né, da lavagem. Aí eu vou ter que mover o tripé porque ele tá bem em cima do botão liga e desliga do meu celular. Quer dizer, o celular, né? Por causa que senão, às vezes aí pressionar o botão ele vai pedir pra... Gente, pressionou o botão e parou de gravar, porque quando tá na câmera tem que pra desligar o celular, tem que sair da câmera. Voltamos aqui com essa pra lavar. Essa agitação é bem xoxa no nível alto. Mas até o nível médio, essa está com... tipo, no nível médio, até o nível médio com as roupas boiando, essa agitação é muito boa. Nesse nível alto não é aquela coisa.
006. Enquanto vocês estão vendo aí 006, eu estou vendo a casa. É o último molho da 06, ela vai entrar na etapa lavar igual a carne. Já está na etapa lavar, na verdade, a carne. Esse vídeo deve sair amanhã. Deixa eu colocar no turbo. Só um pouquinho. É ruim por causa do saco, mas olha como que ela puxa melhor. Essas roupas aí são delicadas, então é melhor não mexer no turbo não. Essa máquina, gente, eu tô doido pra ter uma frontal, mas só que essa lavanderia que ela não merece uma frontal, né, gente? É quando eu estiver na minha nova casa. Graças a Deus ela já começou a construir, né? Tem menos de um mês, mas já começou. Aí quando eu tiver uma frontal, se eu tivesse uma frontal, essa carta de roupas aí, que a casa tá lavando, seria lavada nela. Mas eu ainda não tenho. Então, a água começou a drenar. Hoje já deu tempo da casa liberar o preço da casa.
está lavando, daqui a pouco começa a drenagem. Eu não sei se vai ter bateria, se vai ter bateria no meu celular que aguente isso. Porque a bateria do meu celular tá viciada. Né, eu tenho um iPhone 6S, né, ele vai fazer 7 anos de lançamento hoje. Ele foi comprado, né, minha mãe tinha comprado ele quando ele era lançamento, aí ele já vai fazer 7 anos, né. A LT06 já começou a drenar. Então, quando a água iniciar a centrifugação, eu volto com você. Então, gente, a LT06 está quase terminando de drenar já. E agora só resta a carboídrico. Não sei o que vai primeiro, né? Eu acho que a carbo. A carbo vai começar agora. Dela tá ruim, né? Mas ela não é ruim, ela não, porque a da minha avó, a da minha avó fica quietinha. Eu acho que a MT-06 já vai começar. Quero ver você acoplando, minha filha. Como é que eu faço, gente? Já ela vai começar. Queria tentar filmar as duas aqui pra pegar. Pra pegar ele até 06 acoplando, peraí. Eu vou tirar, eu vou estacionar ele até 06, porque senão ela vai começar a centrifugar antes. Deu terminar o ajuste aqui. Eu vou subir o tripé o máximo que dá pra subir. Ele vai ficar maior do que eu. Esse daqui é o máximo que dá, gente. Vou deixar assim. E agora eu vou acionar ele até 06 de novo. Esperar ela aí, né? Foi.
queria pegar as duas todas certinho, mas não dá não. Esse é o máximo que meu tripé sobe, ele não sobe mais. Agora a cabo vai direto. Olha o barulho que a Gabi tá fazendo, gente. A suspensão dela tá cansada. E, gente, a chance dessa máquina explodir é 0 em 0. Porque ela foi muito bem construída. Agora que a Gabi já parou, a LT-06 também vai parar agora. Peraí, tripé não quebra não, pelo amor de Deus. Ah, olha, ele sobe mais. Agora se eu for mais ele... Gente do céu. Deixa eu ver aqui, já vai dar escala. Gente, vocês preferem filmagem alta ou baixa? Eu vou fazer um negócio aqui que o tripé vai cair de uma vez. Ó. Nossa, como eu não pensei nisso antes. Então, quando elas encherem, eu vou. LT-06 emissão inchada. Na capa eu vou adicionar mais amaciante, gente, eu não vou mostrar. Mas eu vou adicionar. Ó. Que no YouTube todos desconfiam de tudo, então eu vou mostrar assim, que aqui, né, nesse mundo onde as pessoas vivem, a maioria desconfia de tudo que os outros fazem. Não quero julgar ninguém. Oi, meu Deus. Então começa a drenar aí. Aí LT-06 e a carga já vai dar um nível. Vamos acompanhar o enchimento dela. Deixa eu fazer aquele negócio de novo. Agora, eu poderia ter usado a minha tática. Quer dizer, não é uma tática, né? Todo mundo que tem praticamente acho que sabe, né? Explicar que ele sobe de uma vez. Esse é o máximo que ele sobe, pronto.
Eu acho que assim é ruim, né? Eu vou apontar mais pra cá, porque ela que a gente quer ver agora. A IT-06 só tá drenando. Agora, gente, eu vou colocar mais água de novo. Ó, já, a IT-06 já terminou de drenar. Depois de um tempo eu vou colocar pra filmar as duas de novo pra gente ver a IT-06 se acoplando. Que é bem legal de ver, na minha opinião. A pressão não tá fraca, tá, gente? É normal. É porque no compartimento de amaciante, né? Aí fica assim. Ai, gente. Esse barulho aí é da IT-06, como vocês já sabem. Vou colocar aqui, gente, porque não queremos perder ela acoplando. Só sobe um pouquinho mais. Ó, começou. Eu não posso gravar muito, gente, porque a bateria do meu celular tá acabando. Como eu disse, ela tá viciada, então ela acaba numa velocidade surreal. Gente, eu acho que esse enxágue aqui tá muito ruim. Eu vou abaixar um pouco a roupa. A lavagem, ela sempre, as roupas sempre vão movimentar mais do que no enxágue, gente, não tem jeito. Deixa eu colocar um pouco mais de água aqui. Eu vou jogar essa água fora. Agora eu vou gravar só até a carne começar a drenar. Aí depois que ela começar a drenar, eu vou parar de gravar e vou começar a gravar quando ela começar a se dificultar.
problema, meu Deus. Pera aí, gente, eu preciso te responder uma mensagem assim com urgência.